Bom, eu vou conversar com a Dayana, ela que é analista de recursos humanos da usina Serradão, e ela vai nos dizer como que está funcionando essa sua parceria da usina Serradão e junto com a Prefeitura Municipal de Fronteira. Por favor, fique à vontade. Isso. Bom, hoje a Prefeitura está aí nos auxiliando, né, cedendo aqui o espaço para a gente receber as pessoas aqui de Fronteira, onde a gente já tem uma frente de serviço e agora a gente está ampliando, né, os nossos trabalhos e as nossas áreas lá. Então a gente vem buscar esses talentos daqui para que possam nos ajudar nos nossos resultados lá da usina Serradão. Não, perfeito. Hoje então as pessoas já estão sendo entrevistadas e essa parceria funciona como um ponto de apoio, se eu entendi bem. Então as pessoas deixam o currículo aqui, vocês têm um espaço aqui para poder entrevistar essas pessoas, e o bom também da usina é que ela dá todo o transporte para a população de Fronteira. Além dessas vagas de hoje, haverá mais? Acontecerá novamente? Muito provável que sim. Como a nossa empresa está crescendo muito, né, e a gente já, na verdade, já veio buscar essa mão de obra aqui antes, para uma frente de serviço, e agora com a ampliação a gente está retornando aqui para buscar mais pessoas. Bom, quem tiver interesse já pode ir deixando o currículo? Sim, claro, pode ir encaminhando aqui para as meninas. E a gente tem também um e-mail que vocês podem estar encaminhando diretamente, que cai no nosso banco de dados lá. Qual que é o e-mail? Você pode nos dizer? Claro, rh@usinaserradão.com.br.